Bem-vindos à Toca Livros. Você ouvirá agora um trecho deste audiolivro. Antes de continuar, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para acompanhar todos os lançamentos e novidades. Vamos juntos dar vida aos nossos livros preferidos. Apresentação. Oração segundo é de René Kivitz. Algo que você faz pouco, vive acreditando que devia fazer mais, mas não sabe fazer direito e quando faz, faz mal feito. Andrew Murray foi um homem de oração, ou seja, viveu plenamente sua fé na oração ao Senhor Jesus e viveu plenamente tal prática a ponto de provar intensamente o poder da oração durante sua vida. Sua vida foi um testemunho daquilo que Deus quer fazer em cada um de nós, a partir do momento que decidimos viver intensamente uma vida de oração e intimidade com Deus. Em nossa vida, assim como na vida de Andrew Murray, a necessidade de oração surge da busca por uma bênção a ser alcançada, da confissão a Deus, gratidão, petição ou adoração. Este livro te convida a reservar um tempo diário para entrega total a Deus, deixando suas súplicas, pedidos e agradecimentos ao Senhor, a fim de viver uma experiência pessoal e genuína de fé. O texto apresenta uma mensagem diária de meditação na Palavra de Deus, a respeito da oração, sua importância e necessidade no nosso dia a dia. Que seja feita a vontade do Senhor. Léo Cades, editor e escritor. Gostou do trecho do audiolivro? Então acesse nosso site e baixe gratuitamente nosso aplicativo disponível para Android e iOS e ouça hoje mesmo a versão completa da obra. E não se esqueça de deixar seu like, comentar e se inscrever no nosso canal. Toca Livros, trazendo vida a seus livros!